30. É isso aí. Vamos, trabalho. Se embaixo, não, se embaixo. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Yeah.
pegou, puxou, puxou e trabalhou direto. Aí o juiz me acertou. Fechou. Calma. Você não fala, calma. Só o juiz. Calma, mano. Trabalha a sequência. Cadê o banho? Quero direto. Fica aí. Fecha. Levanta a mão. Foi embaixo, velho. Vambora. Calma. Trabalha balançando a cabeça que eu te falei, calma. Trabalha. Aí, ó. Calma, cadê os ganchos? Trabalha embaixo.